Boa noite, Floripa. Boa noite, Brasil. Boa noite, mundo. Eu sou o Eustáquio André Patunas e esse é o programa Vida Inteligente. Essa semana que passou, eu trago sempre as impressões aqui para compartilhar com vocês. Eu dei duas entrevistas com o meu amigo, querido amigo e irmão Jaime Dalmau, no programa dele, em outra emissora, onde ele quis fazer uma abordagem sobre a forma que eu via as coisas no passado e a forma que eu vejo as coisas no presente. Eu estou contando isso aqui, vou contar isso para vocês, porque é muito pertinente ao tema de hoje, que nós já vamos falar qual é. E foi muito gratificante o retorno que eu tive, que nós tivemos, né? Porque o programa, afinal, ele tem o objetivo de fazer a difusão das mesmas coisas que nós fazemos aqui, a mudança de consciência, transformação interior. E nos trouxe um retorno fabuloso, até acima da expectativa que eu havia posto no programa. Assim, claro, a gente vai dar entrevista e cria uma expectativa de se as pessoas vão gostar, como é que vão absorver aquilo que você fala. Eu tive, particularmente, as pessoas que me conhecem há mais tempo e aquelas que me são mais íntimas, mais próximas, sabem que eu tive uma mudança radical, 180 graus, assim, digamos, entre as minhas crenças do passado, vamos chamar assim, dentro do sempre, né? Mas vamos usar essa linguagem para ficar compreensível. E o que eu penso hoje? Quase que 100, 98% do que eu acreditava, não é que eu deixei de acreditar, eu tenho uma nova forma de visão hoje, eu enxergo de outra forma. Tanto é que eu já disse aqui, reitero hoje, tirei meus 5 livros de venda, porque eles não condizem mais com a minha verdade e tudo. E uma das coisas que as pessoas mais enalteceram do que foi falado nessa entrevista foi exatamente a questão relativa à canalização, que eu disse que era nós temos que canalizar nós próprios, né? Esse Deus que nós somos aqui, o nosso interior, que tem coisas que a gente desconhece e que a gente prefere aludir a terceiros, essas coisas lindas que nós somos capazes de escrever, de expressar, de verbalizar, de fazer isso tudo. E também esse Cristo que as pessoas buscam fora e que está dentro de nós. Então, foi gratificante porque as pessoas gostaram daquilo, as pessoas ouviram os dois lados da minha crença, e as pessoas que me conhecem sabem que isso aí foi gradativo, e eu tive a coragem, não sei se é o termo certo, que aí de assumir essas mudanças, de dizer que eu errei, de dizer que hoje eu penso diferente. E foi muito bacana porque as pessoas, eu senti, pelos depoimentos, pelos e-mails, pelos telefonemas, que as pessoas estão abertas para o novo. Isso é muito bacana. Isso são mosaicos do novo ciclo que estão em todos os lugares, não só aqui no Vida Inteligente, estão no cotidiano de vocês, estão tudo aí à vista, basta saber perceber. Pois bem, o tema que nós vamos abordar hoje, que também apareceu, se apresentou através de dois queridos telespectadores, que perguntaram se a gente podia abordar esse tema, que é o tema o perdão. Quando a gente fala em perdão, nós já, automaticamente, nossa mente consciente aqui, ela já vai na questão religiosa. Ih, eu tenho que me perdoar do pecado que eu carrego não sei da onde, de milênios, de não sei o quê. Tanto é que na oração mais conhecida por todos, vamos dizer, existe uma grande mentira, me desculpem a sinceridade. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Isso é hipocrisia. A gente pede que alguém perdoe. Alguém nos perdoe, alguém nos perdoe, não nós próprios, e como se nós também perdoássemos todo mundo. Que é uma mentira. É verdade ou não é? Pois bem, nós não queremos abordar hoje esse tema pelo aspecto religioso. Nós vamos abordar pelo aspecto que vocês já estão acostumados, que é o aspecto da verdade. E a verdade, ela é relativa. Essa é a nossa verdade que nós vamos passar para vocês. Vocês a recebam como acharem melhor. Bom, está aqui o meu querido amigo e irmão, que eu sempre tenho o prazer de estar no meio da minha plateia. Aqui tem gente aqui hoje, né? Nos agraciando também com a sua presença, toda quinta-feira, né? Boa noite, Jorge. Como é que você está? Ótimo. Você está ótimo? Tô Assim que eu ótimo. gosto de ver. Tudo tranquilo. Como é que foi a sua semana? Tudo bem? Foi tudo tranquilo.
E o tema que a gente escolheu hoje, você acha que é? Eu acho que é oportuno, né, de ter aparecido. Só eu queria comentar uma coisa que você falou. Aí você falou assim, que eu mudei a minha visão em 180 graus, né? É. Você vê que. 360 não dá, porque senão Não, volta no mesmo lugar. não, não, assim. Exatamente o que não aconteceu com a tua visão foi mudar 180 graus. Quando você muda a visão 180 graus, você está limitando essa tua alteração ao plano da mente concreta. Claro, Porque mente concreta, eu fiz você colocou um até nisso. referencial concreto, né? Isto. Talvez o correto para descrever o quanto você mudou seria assim: agora eu olho para outras coisas e outras coisas me olham. Ah, sim, tá claro. Não Isso, é? bem lembrado, bem lembrado. Porque daí é o novo mundo que é o mundo real, né? É olhando para você e você olhando de volta, né? Aí inicia um ciclo virtuoso. Que foi o caso do paraíso da semana retrasada, né? Então, o ciclo virtuoso que é você ensina a humanidade para aquela matéria mais sutil e aquela matéria mais sutil ensina a divindade para você. Só que no final das contas, vocês não são uma coisa só, trabalhando por um objetivo, que é fazer o Perfeito. quê? Aquisição de consciência plena, de fio para fio, da matéria mais densa até o plano átmico, né? Aí isso é permeabilização da existência, essa é a razão da existência. Isso é evolução. Quando você diz assim, muitas das coisas que eu acreditava, agora eu não acredito mais. E eu tirei de circulação cinco livros que eu escrevi. Né? Foi. Então você veja o quão relevante, o quão importante e o quão intensa foi essa mudança, porque quando você escreve um livro, você cria uma realidade. Sim. E essa realidade ela está escrita. A E ideia é o todos verbo aqueles que que toma leram, como carne, você disse, né? vitalizam. Como diz Henrique José de Souza, a ideia é o verbo que toma carne através da pena. Então, quando chega ao ponto de escrever, de descrever uma realidade, isso está completamente arraigado vitalmente. Para se desvincular dessa realidade, e ainda mais se várias pessoas leram, se você daí criou uma expectativa com relação àquilo, a tua vida era aquilo naquele momento, então, para você conseguir se separar, soltar as amarras dessa realidade, demanda um esforço considerável. E aí, há duas maneiras de se usar o esforço para tentar se liberar desse passado que muda, né? Dessas coisas que eu não acredito mais. Uma é a matéria da mente concreta e o emocional, que daí então você vai tentar entender aquilo, de se emocionar com aquilo e desmontar a emoção e desmontar o conhecimento. Então você renega o teu conhecimento. Isso é uma coisa. Outra coisa é quando você vem e diz que agora eu acredito em outras coisas. Você não renegou aquele conhecimento. Aquele Sim. conhecimento, ele é lícito porque ele é uma etapa da tua vida. E tem muita gente que daí lê o teu livro, acredita no teu livro e que está naquela posição do astral, parada, esperando para ser içada pelo que você está andando. É porque elas estão ligadas comigo, você falou isso em outro programa, né? Então Toda vez isso que você que é lê alguma importante, coisa, é. você fica lastreado, fica ancorado em uma realidade. Quando você anda, aquela realidade anda contigo. Então, ou você admite que você mudou e que você vê as coisas de maneira diferente sem você odiar o teu passado, Sim, isso é verdade. né? Importante Ou também. então você vai tentar desmontar o teu passado do ponto de mente concreta, quer dizer, assim, mostrar que não, linha a linha, isso aqui está errado, aquilo está errado. Ou você vai passar a não gostar do que estava escrito ali, e aí o teu novo mundo, ele não existe, por quê? Porque toda a tua vitalidade está entranhada naquela Mas realidade. sabe que foi importante você dizer, porque isso aconteceu no primeiro momento. Isso é importante a gente observar. Até o próprio autor depois. O autor da experiência, eu estou falando, observar. Porque o primeiro momento, depois que eu via que as pessoas falavam que eu não acreditei, que eu acreditei um monte e hoje não acredito mais, eu me revoltava por elas estarem acreditando numa coisa que eu não acredito mais. Mas Então, não pode. está bem dentro do tema de hoje, né? Quer dizer. Não pode. A revolta e o ódio são assim, artifícios do que impede o que a gente conceitou como perdão. Não, de eu achar um absurdo, mas como é que eu acho um absurdo se eu trilhei por esse caminho, sabe? Eu mesmo fui meu próprio juiz, como já disse aqui diversas Sim, vezes. não é juiz, é algoz, Exato, né? algoz, E aí exatamente. toda vez que você vai ler uma frase daquela, uma parte daquela, você se penaliza, se penitencia. Como que eu pude fazer um negócio desse? Sim, mas Não, depois é que. transmutei isso, está Não, transmutado. e o pensamento é assim, não, é que nesse momento era o meu melhor. E era um Perfeito, degrau para era onde eu mesmo, estou agora. era E onde mesmo. eu estou agora
não é nem próximo de onde eu vou chegar. Isso. Entende? Essa que é a visão. Aí você convive pacificamente com o teu passado, entende o teu presente e constrói, abstratamente o teu futuro. É tudo o que se precisa. É, eu já me perdoei. Não tenha a menor E hoje, por dúvida. falar em perdão aqui, ó, eu gostaria de estar aí, ó. Sincero, eu uso sempre da sinceridade, né? Eu gostaria de estar aí, no bom sentido, estar atento ao que nós vamos ouvir aqui hoje, porque eu vou ter a chance de rever esse programa umas 10, 20, 30, 50, 100 vezes, né? Que o perdão é um exercício que eu gosto, eu gosto não, eu quero praticar bastante, sabe? Mas não precisa. Ah, não precisa, não. Então Não, dessa forma, eu tô aqui. o perdão não é pontual, você não pode. É, sim, não. É porque tem tanta coisa no astral, e nos compete perdoar, não o que o motorista brigou contigo no trânsito hoje, ou porque o teu vizinho fez barulho, ou porque o teu filho te incomodou. Não, não é esse perdão. Esse perdão é perdão do astral, é bagunça, sabe, é Isso é bom a diversão. gente esclarecer isso É, tudo hoje. não, o perdão que nos compete é perdão às coisas do gênero humano. Que é muito mais sério, né? Não, é o elemento libertador e transformador do próprio astral como um todo. É você acabar de vez com as dores da humanidade. O perdão é a arma, é o artifício, né, para isso. Nós só temos arma, né? Mas desde. Bom, nós temos. No tempo, vamos voltar para o começo, né? Quando o ser humano, dentro da sua etapa evolutiva, quando é que ele sentiu pela primeira vez o termo, quando é que ele teve que perdoar, vamos dizer, dentro dessa caminhada? Porque ele era, nasceu simples e ignorante, como dizem uma frase aí, né, vamos dizer, dentro da sua cadeia de evolução, tendo que passar pela experiência da matéria, né, que ela nos deixa um pouquinho densos, essa experiência, né? Então, quando é que o ser humano ele teve esse início, vamos dizer, esse A conflito de. experiência com a matéria não nos deixa densos. A gente usa a matéria densa para dar a ela consciência. Isso é Com certeza, mas é uma parte da nossa. dificuldade. A matéria, ela densifica, tanto é que nós trabalhamos, a gente fala, usa genericamente falar, nós precisamos espiritualizar o espírito e materializar. Não, como é que O é? contrário, O contrário, né? espiritualizar a matéria E e materializar o materializar o espírito. espírito, exatamente. Então, é um grau de dificuldade, vamos dizer, toda coisa que vem de fora da. De fora não, do eterno, vamos falar do eterno, né? E que tem que passar Toda por coisa aqui, que vem daqui que vem daqui e é tem que porque passar o eterno, o espírito, tá por tudo esse aqui. templo que nós estamos fazendo uso dele, ele é que é o fator que dificulta esse intercâmbio, vamos dizer, dos outros níveis para. Na verdade, Grego, o conceito de perdão, ele jamais foi compreendido, né, e nunca foi colocado em prática. Mas algum fato gerador deve Não, ter eu acontecido sei. para que Não, já houvesse vamos isso. comentar. Você falou agora de início, onde tem uma oração que fala: Isso. perdoai as nossas ofensas, assim como perdoamos a quem nos tem ofendido, né? Isso é repetido. Nossa Senhora. E aí tem duas coisas, né? É que falei em perdoar ofensa, na verdade, sim. Uns dizem dívidas, né? Outros dizem ofensa, e assim vai. Para a divindade, quando você fala assim, perdoai as minhas ofensas, assim como eu perdoo a quem me ofendeu, ela pressupõe que é uma verdade. Perfeito. E você continua alimentando. E até por causa que é falado muitas vezes. Então, em pressupondo que é uma verdade, aí você dispara um sistema de forças que deveria esperar um resultado que não vem. Exatamente porque, por causa do que você disse, que você não perdoa as outras pessoas, né? E tem uma coisa que é muito interessante, que é o seguinte. Então, Deus diz: eu perdoo os que não sabem o que fazem, mas quem vai perdoar os que sabem? Quando a pessoa, por ignorância, ela toma uma atitude, isso tem uma densidade à ação dela. Quando a pessoa conscientemente ela tem a mesma atitude, isso tem outra densidade. Porque a consciência é o que enraiza as ações no plano da mente concreta e no astral. Então, quando eu conscientemente vou fazer isso,
E depois, não, agora eu vou querer pedir perdão sobre isso que eu estou fazendo. O perdão, ele tem que vir permeado de uma consciência tão ou mais densa da consciência que eu tive quando eu fiz aquilo. Porque senão é mentira, não acontece. E o que que acontece? Perdoar, na verdade, assim, ele é a chave não só da longevidade, como do próprio bem-estar do gênero humano e do plano como um todo. Quando, por exemplo, assim, você lembra de alguma coisa que alguém tenha feito para você? Tá vendo? Claro. Fala uma. Oi? Diz uma. Menti a meu respeito. Quando? No passado, hein? Passado, uns 4, Qual a 5 anos. intensidade? Ah, depende para. A intensidade é como eu recebo, né? Esse que é o problema. Isso eu tenho consciência disso. Exatamente. E como eu potencializo isso cada dia alimentando aquilo lá, porque você E que. aí agora quando eu perguntei para você, se você tinha alguma lembrança disso, daí você foi na hora e você se desloca na linha de Com tempo certeza, pro até o evento fato do gerador. dia do fato gerador. Exatamente. E aí quando você está deslocado pro dia em que houve o fato gerador, você está ligado vitalmente à pessoa que falou mal de Isto, você. sim. E uma coisa muito interessante, você alimenta isso hoje com a mesma intensidade. Não tenha dúvida. Isso é certo. É, por isso que eu disse que eu Não, queria estar do isso é outro lado hoje errado. aqui. Eu sei que é errado. Por isso que eu falei que eu Porque queria estar como espectador e vou assistir isso aqui 100 vezes. essa que é a mecânica, essa que é a mecânica. Qualquer que seja a coisa, o ato, né, o pensamento que tenha sido feito, criado, projetado para alguém, e aí esse alguém devolve através do que a gente já conversou aqui, que é o movimento retenção, que é onde aquilo ele se incrusta em você. Ele passa a fazer parte de você. Aí você fica ligado vitalmente ao fato e, por decorrência, fica ligado vitalmente à pessoa que Sim. fez isso e, por decorrência, está ligado vitalmente ao mundo da pessoa que fez isso e, por decorrência, está ligado vitalmente a todos os Nossa, entornos e todos os isto. olhos que aquela pessoa tem. Então, quando você lembra de alguém que falou mal de você e você não perdoou, o que que acontece? Você cria uma cadeia de alimentação de Nossa, isso tem formas consciência que plena vai até um disso. passado que não se tem noção, porque não é, você daí não está só com aquela pessoa que falou mal de você, está com tudo que ela já possa ter falado mal de outras pessoas e o entorno dela e a razão para ela agir assim. Mas veja que interessante. Eu, olha, o fato de eu ter consciência disso, ele não resolve o problema. É interessante isso, né? Resolve. Resolve? Como? Não, é assim. Trabalhar, amar e perdoar. Essa é a nossa divisa, dizia Blavatsky, né? Se você tem consciência do processo de entrelaçamento de uma coisa qualquer que você tenha, que é um ódio, na verdade, o que você tem para outra pessoa é o que a gente conceitua como ódio. A gente, não é um ódio, é um não gostar, não existe não gostar, né? É um ódio em escala. Então, quando você nutre esse ódio, quando você alimenta esse ódio, isso se projeta em escala e você não se dá conta que você odeia. E uma coisa que é muito importante a gente falar assim, é que eu odiar em um momento de revolta é lícito. Por quê? Porque daí eu vou analisar o porquê que eu fiquei revoltado, o porquê que eu odiei e sublimo. Então, a maneira de trazer Perfeito. o ódio para ser sublimado. Agora, se após aquele momento de revolta, eu continuo odiando, e aí eu odeio porque o ônibus está atrasado, porque hoje vai chover, porque então, esse conjunto de ódios, ele começa a envenenar o timo. O timo, isso é importante. Sim, porque quem Começa a alimenta. envenenar o timo. O pessoal fala assim, você está com muito ódio no coração, não é no coração, você está com ódio no timo. Tá, você falou do timo, ódio no coração. Se você falou no programa das glândulas que nós falamos aqui, que o timo ele fica um certo tempo inativo. Onde entra essa, qual é a Não, ele interferência, fica vamos inativo dizer? do ponto de vista esotérico, né? Porque tem até Esotérico. 7 anos, ele Sim. está na sua, assim, no Mas ápice da sua fisicamente ele evolução. continua, isso aí faz mal, Fisicamente, vamos a dizer. medicina diz que ele entra em estado de dissecação a partir do 7º ano, mas é um erro de avaliação. Tá. Porque se o timo entrasse em estado de dissecação, a própria existência ela não seria possível, porque ele é a base do amor e do ódio, né? E aí quando você odeia alguém, você Sim. pode odiar com energia, né, que vem de você. E como o ódio só existe como uma negação do amor, então você retém dentro do timo, quer dizer, você retém no teu corpo astral, né, uma negação, uma antítese
daquilo que deveria ser o bem, o bom e o belo, ou o amor fraternal. Quando você faz isso, então você tem que circunscrever, porque, por exemplo, para você odiar alguém, você tem que fazer força para odiar. Porque não, assim, se você deixar por conta própria, isso vai se esvaindo e você depois não esquece mais e Sem acaba. dúvida, se Para você você não lembrar até alimentar, hoje, não você está tem. alimentando. É claro. Então, se você está alimentando, há um esforço, né? E aí, isso faz o quê? Eu crio um entorno de anti-amor, de anti-fraternidade, para manter aquilo vivo e apontado para Sim. alguém. Muitas dessas formas, interagindo aqui no meu time, interagindo em mim, elas fazem o seguinte. Cada um ser humano, ele é um conglomerado diferenciado, é um complexo de seres, né, no que a gente conceitou como vida. Se eu estou puro, se eu estou íntegro, se eu estou tranquilo, eu estou trabalhando só aquilo que me compete. Se eu tenho esses resíduos, todas as outras pessoas estão em mim e ligadas pelo que a gente conceitou como ódio, como mal, né? Como é o mal? O mal é o amor sem vibração, é um amor mais denso, que é a negação, né? Quando essa negação ela acontece com muita intensidade, você começa a criar toxinas no organismo. Aí então se fala que você fica envenenado pelo ódio. Isso. E é exatamente isso que acontece. E é uma coisa muito interessante que assim, quanto mais você odeia, quanto mais você lembra daquilo, quanto mais você deixa de perdoar aquilo, quanto mais você traz o teu passado de dores presente no dia a dia, mais toxinas você cria e você cria um vórtice, você cria um redemoinho de energia vital que atrai outras dores. Porque todas as dores, todos os ódios, todos os nãos, eles se alimentam de conglomerados mais densos do plano astral. Então, quanto mais você odiar, mais você vai alimentar. Então, por assim, se você odeia um, dois, três, quatro, né, eventos, você acordar e aí passar o dia ao dia porque está nublado, é tranquilo. Aí Não, não tenha dúvida. você entra em um ciclo em que você fica mal-humorado, o ódio ele passa a fazer parte do processo, e aquilo vai te corroendo, vai te comendo realmente a vitalidade, até que chega um ponto em que daí esse veneno, essas toxinas que você está alimentando todos os Se dias. transformam naquilo que chamamos de doença. Exatamente. Isso, e eles te embotam mentalmente, porque o que é produzido aqui. Ele vai alimentar a pineal, a pituitária, né? Vai criar a ligação entre o plano mais denso com o plano mais sutil. Todo esse processo ele acaba não acontecendo. Quando você diz assim, eu me lembro do cara que falou mal de mim. O grego do qual ele falou mal nem existe mais grego. Isso é verdade. Não. Mas a lembrança existe no grego que não existe mais. Mas a lembrança existe porque você quer se deliciar com isso. Não, deliciar não. Isso aí não, não gosto de deliciar coisa nenhuma. Se eu pudesse deixar ali, se você falar, tem um segredinho aqui que você põe aqui dentro e some, lá, já era para já. Tá vendo? Não é gostoso você carregar isso. Todo mundo sabe isso aí. Quem Não, mas olha só, por isso que eu falei tem assim. algumas coisas para resolver sabe que não é gostoso você carregar isso. Perdoar isso porque eles não sabem o que fazem. Sim. Mas quem vai perdoar os que sabem? E você sabe? A intensidade do karma, ela se aplica em graus dependendo da consciência com a qual eu realizo certa coisa. Você não tinha consciência na época porque daí você ficou ofendido, mas hoje você tem. Hoje eu tenho, com E por que certeza. você alimenta ainda aquela pessoa e todos os ódios daquela pessoa e todo o entorno daquela pessoa? Por que que você gasta a tua vida alimentando alguma coisa que para você não tem utilidade nenhuma? Se eu tivesse a resposta, já estava resolvido. Mas você tem a resposta. Tá bom. É, não é mole, não. Não é Não, tá mole. vendo quando a gente expõe uma forma do astral, como é que ela faz? Assim, aí você diz, não, não é mole, como é que eu faço? Daí você se Não, mas eu ajeita estou na cadeira. assumindo, eu não É estou porque fugindo disso. aí, nesse momento, né, você está desnudando, assim, né, você está tirando a máscara daquela forma que de você se alimenta. Claro. Né, e que você pensa que não existe, mas você diz, ó, lembra de alguma coisa? Lembra porque falou mal de mim. É grande coisa. É, mas já vou pensar a respeito, vou ver como é que eu transmuto isso Claro, aí. não, o fato de você ver isso, que aquilo era um E aquilo tem ponto. que olhar de volta para mim ali. Eu vou olhar para aquilo olhar de volta. Então, você tem a obrigação de transformar não só aquele que daí falou mal de você, como todo o entorno daquele. Então, você tem que pegar e abençoar aquela criatura.
Veja como é uma coisa difícil. Ou você tem que usar de um outro artifício, que é um dom, que é o perdão. Ah, tá aí o tema de hoje. Exato. Aí, por que o perdão ele é um dom? É porque ele implica em você colocar na mesa, quer dizer, colocar na mesa é colocar no teu campo de visão tudo o que aconteceu em detalhes, todas as dores, quer dizer, assim, aquele conglomerado de seres do astral ainda se digladiando, se ferindo, se ofendendo, o grito sendo dado, a ofensa sendo proferida, você ouvindo e não gostando, tudo aquilo vivo, né, em um mesmo campo de visão, e daí você comanda, né, a evolução desses seres. Aí o que que você fala? Eu perdoo você. Teve um senhor que se revoltou, né? Hein? Teve. Ele foi perdoado? Não se aplicava o perdão porque ele fez um atalho evolucional. Se a evolução fosse andar no passo que ela vinha, hoje a gente estaria completamente diferente, milhões de anos atrás. Aí quando. Atrás, quer dizer, a rebeldia dele foi para o bem, vamos dizer? Sim, é o mal no bem. Existe o bem no bem e o mal no bem, que é o revoltado, que é o quinto planetário. Daí, o mal no bem, interpretado pelo gênero humano, vira o mal no mal. Só que o mal no mal não existe. Por quê? Porque quando ele diz assim, eu não vou participar desse momento de evolução humana, ele está fazendo um saque contra o futuro e ele traz uma série de valores para fazer com que isso aconteça. E depois, quando ele foi entronizado e foi tudo harmonizado, né, ou dentro do conceito de perdão cósmico, se queira, né, Sim. aí então ele diz, isso foi um atalho para a evolução humana. Então, veja que toda a noção de mal Mas humano. é complexo, né? Eu me revolto para que a minha revolta seja um atalho para um saque para o futuro. É meio complexo isso aí, não é? Complexo se for analisado do ponto de vista de mente concreta, Perfeito, perfeito. do ponto Claro, de vista, e aí claro. já do ponto de vista cósmico, né? Aí um passo evolucional é completamente diferente, né? Então, quando você coloca, voltando, todos os elementos em cima de um plano. E você olha para todos eles, aí você diz para aquele fato gerador, eu perdoo você. Quando você diz eu perdoo você, isso é mágica. Ah, mas isso aí, pera aí, o fato de eu dizer. Não, você tem que sentir. Ah, isso aí, É, exatamente. porque senão Não fica, é, não é perdoai verbal. a nossos devedores, cinco perdões a quem nos tem Ih. ofendido. É. Então, eu digo, eu perdoo você, né, e eu compreendo o que é que eu estou dizendo, eu compreendo o que é que eu estou fazendo. Eu automaticamente, eu dissocio, isso que é uma coisa muito interessante. Que o entrelaçamento de todos os nãos, o entrelaçamento de todas as vezes que alguém xingou alguém, o entrelaçamento de todas as vezes que alguém lembra que alguém xingou, o entrelaçamento de todas as dores humanas, esse entrelaçamento é que é o karma a ser vencido. E o entrelaçamento é vital, assim, o ódio permanece, a dor permanece, a lembrança, a memória ruim permanece e ela é vivificada. Verificado, sim. Quando eu digo assim, eu perdoo esse evento, que assim, eu olho para aquele evento, e é muito simples. Mas tem que ser sincero, como você disse, Não, né? mas hoje você é uma pessoa sincera. Você tem que ter Hoje essa consciência. você é o outro grego. Quando você vai e diz assim, não, eu perdoo, aí a tua mente concreta vai dizer assim, mas ele não está falando a verdade. Né? Ele está dizendo que perdoa, mas na verdade é o seguinte, eu perdoo só duas frases que ele disse, a terceira não. Aí é um artifício da mente concreta, é um artifício do astral, sabe para quê? Para que aquela dor se mantenha viva. E é Entende? interessante que isso que você está falando, o fato que nós estamos comentando aqui, ele nos meus sonhos ele é o contrário. Você está do lado do seu, vamos usar esse termo, está do lado do seu inimigo, vamos dizer, e Não vamos usar esse termo. nos sonhos são as pessoas que vocês têm compatibilidade ou que têm alguma dificuldade de As perdoar. pessoas as quais você não compreende. Perfeitamente, tá? É. Isso. Então, mas elas, no, sei lá como é que você pode taxar, nós nunca falamos sobre sonhos, né? O que que é, se é apenas subconsciente ou se é alguma outra coisa a Não, mais? subconsciente não é. Então, nesse outro plano, o plano dos sonhos, vamos chamar assim, né? As coisas são diferentes muitas vezes. Aí você acorda de manhã e fala, mas como? Como é que eu estava de bem com fulano de tal se eu tenho tanta ojeriza, podemos dizer assim, Pois né? é, assim, essas palavras assim, de mal, ojeriza, raiva, ódio, ela tem que deixar de fazer parte do vocabulário. Tem. Não, assim, aquela pessoa que eu não sei, que eu não me lembro agora. É, esse é o ponto bom.
E o perdoar, então, é você pegar e dar uma, você podia pegar e dar uma passada geral, colocar num caderno o que eu odeio, quem eu Ó, já já é odiei. uma boa dica. Uma boa É, dica, não, pode, a perfeito. gente pode fazer. Então, o que eu odeio, quem eu já odiei. Aí você odeia porque ele fala mal de você, o menino que pegou e roubou tua bola na escola, o menino que pegou e te deu Ah, um tranco no verdade, jogo de mãe, futebol. interessante, olha. Tá, é um bom exercício para se fazer. É, Comprar um é. E aí, caderno, é. E quando você fizer isso, começar a aí você vai escrever. estar fazendo uma viagem no teu passado. Só que no teu passado está entrelaçado toda a tua família, todo o teu gênero, né, familiar, o país que você escolheu nascer e todo o karma que te levou a existir. Muito interessante. Só isso, mais nada. Só, né? E aí, é só isso. E aí, então, quando você pega e dá uma passada geral, e aí você analisa aquele fato daí já de um outro ponto de vista, que agora você é um ser integral, a caminho da iniciação, da compreensão do que é o entrelaçamento entre os planos. Então você vê que não, eu estou libertando, né, esse evento. Eu perdoo o menino que pegou e me deu um tranco lá no futebol, independente do que seja. É, porque você falou, logo que a gente pensa, a gente volta no momento, né? Que você falou. Quando você lê um livro, Você se você está olhando com os olhos do é, autor ali, né? você não se Isso é desloca, é, importante. você não se desloca no tempo, porque na verdade você se desloca no Como sempre. astral, é no É, astral, isso. é. Então tem aquele evento lá no astral, vários, então você vai nesse ponto do astral, e aí tem todo um conglomerado de eventos entrelaçados ali, e falando, não, Sim. eu perdoo isso, né? E entendo o que aconteceu e vejo que na verdade o fato de ter me dado um tranco no futebol não significa nada, porque tal, e eu era mesmo um pé de pau para jogar, então o entender isso e o perdoar, aquilo passa a ser sublimado. Peraí, você falou uma coisa que está martelando aqui. Quando eu lembro o evento da semana retrasada aqui que eu contei sobre São Paulo, eu cheguei lá e vi tudo. Vi como era. Onde que eu vi isso aí? Eu não vi no astral isso aí. Se eu lembro de alguma coisa, se eu lembro de Alto Paraíso, onde eu adoro a Chapada dos Veadeiros, se eu lembro da Acrópole, onde eu estive. Eu estou lá nesse momento, sinto a energia daquilo, mas não é o astral. Então, como é que é isso quando eu volto numa lembrança Não, mas é no do é astral. no astral? É porque assim, é porque é, qualquer lembrança que você tem, qualquer emoção que você tenha, ela só tem um lugar para se manter viva. É no astral. Qualquer ódio que você tenha, ele é um ser que se mantém vivo no astral. Qualquer amor que você tenha, é a mesma coisa. Qualquer conhecimento que você tenha, é um ser que se mantém vivo no planamente concreto. A ideia é onde é que eu vou buscar? No astral? Não, a ideia é assim, ó. Não, Ah! a ideia vem do mundo abstrato. Aí é búdico, é átmico, aí é de baixo para cima. A ideia é o verbo que toma carne através da pena, então faz esse caminho, Porque né? o astral é uma palavra, por isso que eu até me atendo a ela. O astral é uma palavra que nós temos uma outra conotação dela. Sim. Não, Então mas é é. porque as pessoas falam assim, ah, como é que você está hoje? Ah, hoje eu estou no maior astral. Como é que você está hoje? Ah, hoje eu estou de baixo astral. É. Então, mas fazem Quando eu falo alusão. assim, estou no maior astral, estou de baixo astral, significa o seguinte, que quem está usufruindo da minha energia, quem está dando a tônica do meu dia, são seres que existem no plano mais baixo do astral ou no plano mais alto do astral. Só que as pessoas daí passam o dia buscando como é que é? Agitar, agitar o astral, agitar o astral, assim, excitar o astral, Sim. né? Porque a vida, então assim, daí a TV, a propaganda, a publicidade, não sei o que, isso, aquilo, tudo, para que a gente projete a consciência integralmente no astral e vá alimentando esse conjunto de seres aí eternamente. Então, quando você vai pegar e vai lembrar de um assunto, lembrar de um fato e vai trabalhar esse fato, você está se deslocando fisicamente dentro do astral, não no conceito de tempo, porque o conceito de tempo ele só existe a partir do físico, né? Sim. Então você vai lá naquele lugar onde é que está a tua memória e diz assim, e veja como é que é. Tudo o que aconteceu naquele dia está se alimentando de você hoje. E aí você vai andando pela vida e vai arrastando todo esse povo se alimentando Com de você. certeza, Aí tá? quando você vai e fala Isso assim, tudo é astral. isso tudo é astral. Isso é bom, bom, bom. Vamos É. prestar atenção nisso, é. Aí quando você diz, não, eu perdoo você. Né? Que assim você usa vontade, sabedoria, atividade para você pegar e transformar aquilo e liberar aquela matéria, aquela massa astral que estava presa em você. E você dá consciência de bem, de bom e de belo, que assim você transforma aquela matéria, você se liberta. Tá. Então por isso fala que o perdão liberta, e é verdade, você começa a poupar a vida, né? Mas você transforma a vida daquela pessoa que você mantinha aprisionada até hoje. Entende? Por isso que daí algumas religiões, então elas estão há 1.000, 2.000 anos,
tratando de usar imagens de dores. Ah, sem dúvida. Está perpetuando Sem a dor daquele dúvida. momento. É, Isso é interessa. uma desonra, né, para o ser que passou por aquilo em função de fazer a humanidade evoluir. O processo é exatamente o mesmo. Então, cada dor que você carrega é exatamente a dor da tragédia do Gólgota. Entende? E todo o karma, ele se assenta e se alimenta e ele se entrelaça exatamente na incapacidade que nós temos de perdoar. Por quê? Porque nós somos ignorantes com relação a esse processo. O perdão seria uma disfunção do amor ou não? Não, Não? não, não. Já O que você perdão. denominou que o amor é uma expressão do ódio, por exemplo, Não e o ódio é uma expressão, ele é uma graduação. é uma graduação. Porque o ódio só existe com uma negação do amor. Isto, O ódio em si perfeito. não existe o Por ódio isso que eu te perguntei universal. se o perdão tinha É, era não uma. existe o pecado universal, o Não. ódio, isso não existe. Existe a negação do amor fraterno, existe a negação da lei. Então isso é a Dharma, que é a lei A lei é toda. uma só, né? Existem desvios da lei. É Exatamente, isso, né? Porque exatamente. ela é a lei é única, legal, É, normal, e quanto maior é correta. a tua consciência no fazer um desvio da lei, né, maior é a tua responsabilidade. Isso é karma. Então, quando você perdoa alguém, então você usa um dom, que é uma força, que é um poder que é dado a você, não é? E aí você vai e altera uma parte do plano astral, altera uma parte do plano vital, você liberta uma miríade de seres, você liberta aquela pessoa que você está ligado a ela, a pessoa vai seguir a vida dela e toda essa vitalidade ela passa para você, passa a ser usada novamente por você. E aqueles seres que É eram, verdade, é lógico, verdade. É lógico até, é um né? processo mecânico. Sim. O que, se você está mantendo vivo vários seres, né, contrários à lei, quando você sublima um ou todos, toda essa energia que você usava para manter vivas essas Ah, memórias, com ela certeza. fica em você e ela se transmuta. Isso é alquimia. O perdão é alquimia, aquele suma matéria, o lápis filosoforum, ou a pedra filosofal que transforma em ouro tudo que toca, o perdão transforma em ouro tudo que toca. Mas alguém vai, alguém, certamente alguém está pensando em casa. Uma única, vamos dizer, vou chamar atenção para a minha questão. O fato de eu perdoar altera o meu universo, né? Não. Não? Porque Altera o teu universo, altera o universo daquela pessoa que ainda hoje está ligada a todos você que estão e ligados a principalmente nós. altera aquele mundo que existia que você chama de alguém me xingou, que é Perfeito, um mundo à perfeito, parte. tudo São bem. três Mas passos. até aí você fala, nossa, mas é um caso no meio de N casos. Isso funciona? Essa que é a questão, se ela tem peso dentro do todo. Claro. Claro. Mas assim, Apesar de que a partir somos do momento parte que do todo. você entende o processo do perdão, você entende o poder que você tem, teurgia pura, né, o perdão. Aí você primeiro aplica uma memória. Depois você adquire consciência, você aplica, eu perdoo todos os erros da minha família. Você acaba de resolver a razão kármica que te levou a escolher um ramo familiar. Eu perdoo todos os erros do gênero humano. Entende? Você não sabe quais são. Mas quando você profere uma sentença dessa, você projeta a essência do perdão para tudo que existe de oculto, de errado, de Até ódio. lugar que você nem imagina, até, Não né, que você está interessa ligado. É, onde. E claro. aquilo, ele desencadeia um processo de enfraquecimento, né, do quanto as pessoas se odeiam. Então, assim, você veja essa questão do perdoar. E o como não é colocado em prática, nem para as mínimas coisas, você vê o poder judiciário, né? Sim. Então, milhões, milhares e milhares e milhares e milhares e milhares de projetos de processo e não se dá conta porque as menores coisas, né, elas são levadas ao extremo, né, e aquele ódio alimentado envolve isso, envolve aquele, vai para a Sim, direita, vai senhor. para aquilo. Ah, assim, sabe, é uma loucura sem fim. Mas você disse nos bastidores, antes da gente começar o programa, e que isso tudo está nos conformes. Está como deveria ser. Mas eu acho Sabe por quê? Por exemplo, porque quando que se falou. que as pessoas acham que nós estamos vivendo o caos. Não, caos theos cosmos. É. O demon é esse deus inversos. Quer dizer, o que a gente está vendo é uma face da matéria que estava errada há milhões de anos e que agora se exterioriza, né, para participar de uma confraternização, de uma festa final,
né? Que é o bem, o bom e o belo, que é a presença do Avatar, que assim não vai ter doença, não vai ter ódio, não vai ter desavença, assim a vida ela fica assim, às vezes assim chata, não, chata não, porque chata é um termo humano, a vida fica como ela fica dentro do conceito de neutralidade. Podemos, quer dizer, não tem nada a ver ou tem tudo a ver? Podemos considerar, dentro de tudo isso aí que consigo farejar com esse narizinho grego aqui, podemos considerar de que a subida do Avatar estaria iminente ou não? Na verdade, sim, Porque já está os aqui faz valores, tempo. sim, Já está aqui faz tempo. os valores dessa mudança, eles já estão presentes, já estão no gênero humano já ali há muito. Sim. A prova é isso que a gente conversa, é a maneira como a gente vê a vida, é a cor que é o céu, assim. Não sou nome outro dia aqui, se passar um caminhão de flores, você está de olhos fechados, você pode pensar que é um enterro ou que é um casamento. Isso. É você que define como é que a tua vida vai ser. Exatamente. Você que define quantos ódios você vai alimentar. Você que define quanto amargo vai ser o teu dia. Você que decide e define quanto azedo vai ser o teu time. Você que define quanto que você vai ficar aberto a doenças, né? E você que define principalmente é o que você não deveria alimentar. Bom, você não me respondeu ainda, mas tudo bem. Pergunta de novo, então. Tá, já vou perguntar. Na minha opinião, tem que acontecer, como aconteceu comigo, já disse 11 de agosto, e antes do ano 2000, 2003, antes de eu vir voltar para Florianópolis, que um dia eu acordei diferente, e eu olhei para as coisas me olharam diferente, e nós, opa, tudo bem, beleza? E aí mudou tudo isso aqui. Então aconteceu alguma coisa. Para que o perdão e outros resgates, eu vou usar ainda termo assim, aconteçam, é necessário que haja alguma coisa. Porque eu mudar hoje, vou mudar todo o meu entorno, como você disse, resgato o meu entorno, sei lá quantos são, fiz a minha parte e influenciei no todo, estou de acordo. Tá? E todo esse processo que nós estamos vendo aqui, estou de acordo, dentro do entendimento. Só que, no meu ponto de vista, tem que acontecer uma coisa muito macro para que haja consciência de se aconteceu ao longo da história. Se você for ver, aconteceu. Nós estamos cansados de falar, cansado não. É um prazer a gente falar toda a história que aconteceu e da forma que aconteceu. Houve os cataclismas, houve a sucumbência de Atlântida, Da da Lemúria. Lemúria e tudo isso aqui aconteceu. Então, eu acho que um acontecimento dessa forma, que não precisa ser catastrófico e nem nada, na minha opinião, a coisa mais factível hoje seria, e transformadora, assim, porque temos que transformar esse mundo em amor, né? Seria realmente a manifestação física do Avatar sobre a face da Terra. Não, Greg, Na porque deve ser minha visão. sim. Porque aí você está projetando fora o que tem você mesmo. Você está atribuindo para a vinda da divindade uma competência que é tua e que não resolve. Até porque essa manifestação só vai acontecer quando o plano estiver harmônico. As coisas acontecem em paralelo. Não dá para assim, não, deixa bagunçado, aí aparece agora o avatar, coloca a coisa tudo em ordem, depois eu vou perdoar o cara que me xingou. Não tem sentido. Não é? Mas o aparecimento de alguém, vamos dizer. Não, por quê? De Essa novo, não, o que essa é nós uma estamos falando posição. aqui, as pessoas elas vão ver. Eu estou generalizando Sim, sempre, não eu posso falar sei. por nós dois apenas. As pessoas, elas sabem que ela pode resolver o que eu disse agora, pode resolver da família dela, do trabalho dela, dos resgates dela. Mas se ela pensa a nível de macro, ela vai dificultar isso, estou falando por mim, né? Ela vai dificultar isso porque ela vê que o que ela vê todo dia, as tragédias, as transformações, a Terra se mexendo, o clima alterado, a gente sabe que é cíclico, a gente fala para as pessoas que é cíclico, então alguma coisa está acontecendo e ela não consegue, a pessoa sente-se impotente de modificar isso. Ela pode, dentro do que nós estamos falando, modificar o seu núcleo, a sua pessoa e tudo, mas aí ela fala: puxa vida, eu fiz a minha parte que nem o beija-flor no incêndio, né? Mas ela não consegue ver a questão macro da coisa e ela se sente meio. Ela não potencializa aquele desejo dela. Tá, Conseguiu captar então o vou que te eu fazer quero? uma pergunta perfeitamente. Eu vou te fazer uma pergunta. A quantas pessoas você está ligado? Nossa Senhora, há muita gente. Eu estou ligado a muita gente.
E essas pessoas que você conhece estão ligadas a quantas pessoas? Por aí vai. A todo mundo, mas chega perto dos 7 bilhões, mais ou menos, aí. É isso aí mesmo. Né? É isso. Então, essa aí que é a tua resposta. Então, beleza. Então, tá Quando funcionando a coisa. você muda, grego, quando pelo menos um tem consciência e dispara um processo, você inicia uma reação em cadeia que transforma por escala. Você transforma aquele que te xingou, que daí transforma aquele que tinha xingado Tá, ele. isso, mas a que nível? Isso que é legal. Chegamos, demos Ó, as curvas, o lá chegamos. nível é. Se eu mudo, como é que isso acontece? Você está na sua casa, você nem. Você é amigo de algum amigo meu, você vai sentir isso, você vai sentir essa mudança realmente. Da Sim. mesma forma como todas as pessoas que leram meus livros, assistiram minhas palestras, com tudo aquilo que eu falei no passado, Sim. elas estão sentindo e estão mudando comigo como eu mudei. É verdade Sem isso. dúvida, Isso acontece. isso não é Então, a verdade, nível. isso é real. Não tem nada de astral. A que nível acontece isso? Não, isso acontece, é assim, isso é dentro da mecânica do astral, dentro da mecânica da alma, porque aí quando Tá. você vai e conscientemente altera uma porção dessa tua essência, da tua memória, aí você dispara um processo que altera todos aqueles que estão ligados àquele Ah, evento. então tá. Aí é legal. Isso sim. Entende? Aí você gera, assim, é como assim, você, escuridão total, você acende a lanterna e apaga. Aí fala assim, puxa, mas eu acendi e apaguei a lanterna depois de 2 segundos. Só que é o seguinte, aquele raio de luz, ele vai até os confins do Perfeito, plano. é isso, que nem o laser que você solta, ele não para Por nunca, exemplo, né? assim, no céu que a gente vê, muitas estrelas não Não existem existem mais. mais, Só que a sim, luz a luz continua continua. viajando. E eu estou vendo. Tá. Então, quando você emite uma luz no astral, uma luz na mente concreta, uma luz no plano vital, essa luz ela altera o próprio meio. Então, o Ótimo. professor disse, um pensamento altruísta e generoso, ele não concorre só para o bem de quem o tem, de quem o cria, mas concorre para a alteração do próprio meio que lhe dá origem. Perfeito, agora Um tá, ficou pensamento. claro, e sim? Um. Aí se você vai conscientemente, você não, eu analiso aquele fato sem medo de analisar o fato. Eu analiso o fato, não, o cara, ele me xingou por causa disso, por causa daquilo, ele teve aquela repercussão, quer dizer assim, eu trago para a mesa todos os elementos envolvidos daí, eu profiro uma sentença. Não, é verdade, tão Né? verdadeiro, Que né? sentença? Eu perdoo você. Sim. Entende? Só isso. E tem experiência, quer dizer, para corroborar aqui o que você falou, e a ideia é aquela história dos que todo mundo conhece, que já correu a internet inteira, dos macacos, né? Os Não sei. macacos deram, começaram a bater nos macacos porque eles não podiam chegar num lugar, e todas as gerações seguintes, vamos dizer, daqueles macacos vieram com um Ah. comportamento modificado. Então seria isso realmente. Você se modifica e através de uma coisa, sei lá como é que a gente pode chamar isso, né? Como é que a gente pode chamar essa questão de essa manifestação? Eu perdoo você, você está ligado a tudo, e essa. Como é que eu posso dar um nome a toda Nenhum essa nome. corrente que Não, desencadeia e aí? veja uma coisa que é muito interessante, assim, você fala assim, eu vou falar, eu vou perdoar aquele evento. E é só aquilo, mas não, é que a energia que você está usando para perdoar, ela é uma energia superior. É Atman, é Budi, é o amor divino que permite você perdoar. Que daí a única força capaz de interromper os entrelaçamentos que existem entre o ódio e as dores do astral É o é o amor, é o amor, amor, exatamente. sim. Então, quando você assim. Você vai e analisa, aconteceu isso, aquilo, aquilo, aquilo. Daí eu perdoo você porque você no dia, então você aquele dia falou que eu isso e eu não gostei, mas está dado, estou dando por encerrado. A questão de, você falou, já me lembrei de novo de escrever, né? E é uma boa ideia para todo mundo escrever Sim, isso aqui. sim. A questão de você queimar depois o que você escreve. Olha o sorriso dele. É É isso aí. porque quando você aprisiona no papel uma porção de astral, né, o fogo ele tem dois atributos, fogo e Agni, né, que é uma expressão do próprio amor universal. Potencializa o bem e sublima o mal. É o INRI, né? O INRI. Como é que é? Tudo se transforma pelo fogo? É uma abordagem alquímica, né, Alquímica. diz que tudo se renova pelo fogo. Pelo fogo, exatamente. Então, quando você faz isso, você altera aquele processo. Alterou o processo, está gerando uma reação em cadeia. Nunca mais aquela pessoa que você perdoou vai ser a mesma. Nunca mais você vai ser o mesmo e você só vai dizer assim, putz, que alívio. Olha que mecanismo físico, então, que nós estamos dando a dica hoje aqui, hein? Começar a escrever tudo que a gente quer, se quer,
se desfazer, vamos dizer, É, escrever. mas antes de que escreva e daí antes de queimar, resolva. Resolver, né? Resolva, De né? verdade De mesmo, né? Não verdade. adianta só tentar Não, fazer, não, é achar que assim, vai ser uma mágica eu ali, aquele não, negócio, que não vai não, ser, é, não. não, eu perdoo você. Tá. Entende? Tem que ter, sabe, tem que ter peito Consciência e para tem que falar um ter negócio peito, desse, tem que né? ter verdade Você está naquilo que você usando, está ela está falando. expressando essa expressão máxima do amor universal para libertar todo aquele encadeamento de astral e de karma que ainda está se alimentando de você. É, porque isso é importantíssimo aqui, porque o que eu tenho visto hoje, e é interessante, né? Mesmo eu sendo um portador dessa coisa, eu consigo perceber nos outros, né? E as pessoas realmente elas têm uma dificuldade muito grande de Claro perdoar. que sim. Muito grande. E elas ficam fomentando isso. E é interessante, veja só, eu sou réu, confesso aqui. Eu, quando alguém está se lamentando de alguma coisa, ou falando mal do seu cônjuge, do seu parente, eu considero uma conversa pesada, É, né? E mas não me é. faz bem. Não, Então é meio incoerente, né? é Eu porque achar que. ouvir e ver é a mesma coisa. Então, quando você está ouvindo alguma coisa, você está se entrelaçando diretamente ao evento. Sim, mas não me é agradável ouvir alguém Não. falar mal de alguém Mas que amou, que é foi, isso que eu estou conviveu com dizendo. ele 20 anos, 30 Não, anos e mas hoje isso está que eu estou fazendo. dizendo, que assim, quando você ouve uma história dessa que daí tem mágoa, tem ódio embutido, Sim. você está se entrelaçando vitalmente, astralmente, ao evento em si, como se você tivesse sido o Sim, marido então, mas da por que que mulher. não me agrada? Por Então. causa disso? Porque quando está ouvindo e você não ouve neutramente, aquilo já se instala em você e passa a se Ah, alimentar. entendi, tá. Eu acho desagradável, mas ao mesmo tempo eu também tenho, vamos dizer, uma coisa similar. Mas é a mesma coisa do que eu fumava, mas não aguentava ninguém fumando do meu lado. É estranho o um negócio desse, né? Não gostava do cheiro de cigarro. Então alguma coisa tem que ter uma nova perspectiva de ver essa coisa. Tem que buscar viver, grego, é em paz. É paz. Paz. Paz, harmonia, tranquilidade, É o felicidade. que todo mundo busca. A tua vida vai acontecer do mesmo jeito. Se você carregar o ódio, as dores humanas, se você não carregar, você andar assim livre, leve, consciente, de bem com o mundo, essas coisas assim, a vida vai acontecer do mesmo jeito. A diferença é que você está alimentando seres, né, que mais na frente vão te cobrar o tributo. Você passou a vida inteira alimentando dores e ódios. Você jurou karma? A dita, se é que ele disse isso mesmo, a dita de São Francisco é perdoando o que se é perdoado, tem algum fundamento? Não, né? Não. Não tem nenhum, né? Não, porque isso é aquela questão do ó, faz que eu te dou de volta. Quando você perdoa alguém, você tem que usar consciência. Né? Eu estou perdoando porque eu estou perdoando. Eu não quero nada de volta. Sim. E o meu retorno é o seguinte, eu tenho retorno em vida, sabe? Assim, Em saúde, como a você minha disse, né? carga fica menor, porque eu não estou mais carregando aquela pessoa junto comigo. Eu não estou mais carregando aquelas memórias junto comigo. Isso é vida, isso é bem-estar, isso é iniciação, isso que você tem que buscar. Agora, não assim, eu vou perdoar porque dele vai me perdoar também. Não precisa, a tua função é perdoar porque você tem consciência disso. Consciência perfeitamente. Entende? Tem E aí, que se ter você isso. tem consciência, é tua obrigação fazer isso. Por quê? Porque em perdoando, você começa a desamarrar os nós Não, ficou bem onde se claro isso, é. assenta o Você pode astral, onde se até. assenta o próprio karma, né? E aí a vida como um todo ela passa a ser mais sublime, mais tranquila. Não tenha dúvida. Então, ó, ficou um ensinamento muito legal hoje, uma prática do escrever já é um início. Mas como o Jorge falou, isso tem que ser. Está servindo para mim, eu estou falando para mim mesmo também. Tem que servir isso, tem que sa sair do coração, porque realmente é muito melhor a gente estar de bem com as pessoas, né? Só que na hora que for escrever, na hora que for rememorar um fato que você vai querer perdoar, não alimente o fato. É, não se envolva emocionalmente naquilo, né? Assim, não é assim, não. Aquele dia, aquele cara me xingou. Quando você alimenta o fato, pode Pronto. esquecer. Pode escrever quanto quiser que Não. não vai ter. Aí assim, Não não. vai No funcionar. dia tal, aquela pessoa falou mal de mim, o grego escrevendo, né? Aí você colocou ali. Então, eu perdoo essa pessoa. Está resolvido, né? E aí, você pode fazer o seguinte. O complemento do verbo é a visualização. Aí você vai fazer o teste final, que é o Qual é? seguinte, é você olhar para aquela pessoa que te desagrada. Sim. Né? Aí então você vai perdoar o evento como um todo
E você olha para o gerador do evento, você memoriza o rosto ou o que seja que mais você Ah, na consegue. hora que você está fazendo Claro, a claro, porque visualização. esse é o teste final, porque daí então se você conseguir olhar para o gerador do fato neutramente e emitir um perdão e depois queimar se for o caso, ou nem precisaria, está resolvido, Olha acabou. só, olha as dicas aqui, hein? Dicas É porque valiosas. você contemplar o teu inimigo é doloroso. Sem dúvida. E você manter. E por que que é difícil perdoar, grego? E por que que é difícil você deixar de odiar? Porque é o seguinte, o ódio, o rancor que existiu por causa que ele falou mal de você, ele tem por função se manter vivo. Sem dúvida. Quando você for perdoar, você vai sublimar essa matéria, você vai transformar aquele ódio em amor, você vai transformar a vida daquela pessoa e a tua. Significa o seguinte. Uma porção do astral que era densa, contrária à É lei, um e vício. tava, ela deixa de existir daquela maneira e se sublima. E aí aquele ser, que era a dor, deixa de existir. Então ela vai fazer o quê? Vai fazer o possível para que você sinta dor, sinta ódio, sinta raiva e acha que é É difícil. verdade, é Por verdade, quê? Porque daí é verdade. quando você achar isso, você está alimentando. E quando você está alimentando, o ser ele passa a ficar mais forte. E então, ao invés de você pegar e deixar de odiar e perdoar, você vai levar isso assim, ó. Aquela mágoa eu vou levar até a tuba. Isso. E vai, né? E vai mesmo, né? E vai, né? E volta, né? Porque alguém vai ter que resgatar isso. É. Tem razão. E todas as vezes que daí um ancestral teu, um antepassado teu, não fez isso, trouxe um lastro que fez com que você tivesse que existir para resolver. Além disso, obviamente, veio trabalhar pelo Brasil, veio trabalhar pelo gênero humano e trabalhar pela tua própria evolução. Agora, o conceito de karma é exatamente isso. Aquelas porções de seres plasmados, criados no astral, que eu me dei o luxo de não resolver durante uma existência como um todo. Aquelas pessoas que se foram e que não conseguiram perdoar, morreram ou passaram para outro plano com as mágoas. Os seus descendentes, vamos dizer, eles têm condição de fazer esse resgate pelos seus antepassados ou não? Óbvio, Óbvio. lógico, Olha aí, ó. lógico. Porque assim, então, tem o dom da ira. O dom da ira é aquela pessoa explosiva que ele vem assim, não, o cara olha atravessado, já puxa a espada e já vai resolver. O dom da ira e todos os dons a serem resolvidos são heranças familiares. Então você tem que ensinar o dom da ira, que não é o dom da ira, ele é o dom do perdão. Quando ele em mim se resolve em todo o meu gênero familiar. Porque nós só lembra que a gente conversou, nós somos uma pirâmide invertida. Tá, vamos falar nessa vida aqui. Estão falando dessa vida, dessa gestão. Algum parente seu morreu, passou para outro plano odiando alguém. Você tem condição de fazer esse resgate, esse perdão por ele? Para ele descansar em paz? Vamos usar essas Tem, palavras aqui porque tudo? estou dizendo que a pessoa que existiu como um da tua família, ele está ligado a você karmicamente, astralmente, vitalmente. Quando você melhora, quando você resolve, a Olha que alma se maravilha, olha resolve. só, porque isso aí, porque às vezes muitas pessoas se sentem impotentes porque sabe que uma pessoa foi embora e ela não vai poder mudar aquilo. Não, e aí Então, as se pode pessoas. mudar, já Não, falamos do passado as aqui, né? E é pessoas, importante isso. quando vem o fenômeno da morte, as pessoas sofrem e choram, ela é pelo que fizeram demais ou pelo que deixaram de fazer. Isso. Ou eu briguei demais ou eu não dei atenção. Isso. E aí então fica alimentando aquilo, né? E quando na verdade devia pegar, não. Eu deveria ter feito isso naquele dia, não fiz. Aí, então eu vejo aquele dia de novo fazendo o que eu devia ter feito. Aí eu mudo o meu passado e o passado do meu familiar e se resolve, alivia lá a alma da criatura. Olha que maravilha, olha que maravilha. É, isso é perdão e isso é perdoar o visível e o invisível. E nós temos não só capacidade, mas nós temos obrigação de fazer isso, porque o dom do perdão, que é uma derivada do que seria o dom da cura, de curar o astral, esse nos compete. Você tem toda a razão, tudo isso que você falou, porque, olha, o tempo que a gente perde alimentando isso, lembrando dessas coisas, você Claro. podia utilizar de outra maneira, né? Imagina, Não, mas é imagina notório uma isso aqui. vida com o astral harmônico, com a mente concreta entrelaçada com a mente abstrata, você vendo o futuro, você vivendo de maneira diferente, um negócio assim. É verdade. Então, Né? eu já comecei há uma hora atrás, já comecei o processo. Hoje eu continuo, vou assistir umas 150, 200 vezes o programa de hoje. Entendeu? É. Entendeu? Então, tá aí, ó. Ô, Jorge, deixo para você.
Entendeu? Você me perdoa toda essa intromissão hoje aqui, toda Imagina, você essa está trazendo. falastração hoje Não, aqui. não, você está trazendo as tuas dores para a gente Claro que eu estou trazendo resolver. perfeitamente. Tem Não que trazer tem. à tona para que seja E o resolvido. grego de uma hora atrás, com certeza, é outro. Isso é toda verdade. É. Então, deixo para você as considerações finais aí. Tá bom. Obrigado por ter estado uma hora junto com a gente. Espero que tenha valido a pena, que tenha honrado essa uma hora de vida. Desejo a vocês que vocês fiquem em paz, tenham fraternidade, felicidade, alegria e exerçam, como a gente conversou aqui hoje, o dom de perdoar para que vocês tenham consciência e longevidade e cumpram o papel que ela espera que vocês cumpram. Um grande fraterno abraço, até sempre. Até sempre.